Token DeFi custa menos de $1, pode ser que vai à lua em 2021. Pessoal, fique atento nesse token que eu vou te falar agora, um token DeFi custando menos de $1, que pode valorizar muito. E ele está muito badalado nos fóruns lá fora. Eu estava pesquisando lá nos fóruns lá fora, encontrei esse token e tem muitos seguidores já seguindo esse token, então vamos ficar de olho, tá? Vou falar para você dele. Tudo que eu falar aqui, os links vai estar fixado nos comentários, pessoal, tá? Não posso mais colocar link aqui na descrição, então fique atento lá nos comentários, fixado, para você ver todos os links do canal secundário. Esse canal aqui está pendurado, então vá para o canal secundário. Eu peço que você se inscreva no canal secundário. Também tem os links do Telegram para você estar perto de nós e a gente não perder o contato aí, tá ok? Então, para quem não me conhece, meu nome é Wagner Brito, tá? Já sou trader aqui no mercado de criptomoedas já há muito tempo. Eu quero desejar a você boas festas, pessoal, tá? Feliz Natal para você aí, boas festas, que você possa ter muito sucesso. Aí eu já estou já desejando a você aí boas festas. Pode ser que eu não faça outro vídeo, eu vou soltar esse vídeo hoje, dia 24. Pode ser que a gente não se fale mais pelo YouTube hoje, e aí eu já estou desejando a você boas festas. Muito obrigado por curtir o nosso canal. Muito obrigado por ser inscrito em nosso canal. Já peço, se você não for inscrito, já clica aqui, já se inscreve nesse canal. Se inscreve no canal secundário que eu vou deixar lá fixado. Esse canal secundário vai ser só live assim que atingir 1.000 inscritos. Vamos bater logo 1.000 inscritos naquele canal, pessoal. Nós já chegamos aí a quase 350 inscritos lá. Tá bom? Então eu vou te levar lá no site para a gente poder estar falando desse token aí para você. Maravilha? Então, pessoal, hoje eu acordei cedo, estou gravando aí por volta das 6h10 da manhã, às 4h30 da manhã eu já estava de pé para a gente poder fazer algumas pesquisas a mais, para a gente poder estar antenado aí no mercado. Então, esse token que eu vou falar para você agora é Curve, que traduzindo para o português fala curva, né? E aí é o Curve DAO Token, da sigla CRV. Ele custa menos de $1. Então a gente tem que ficar atento que é difícil achar um token DeFi, né, com menos de $1. Sempre chega aí a 30 dólares, 20, 10, 50, 100 dólares. Então fique atento, eu tenho muitos outros tokens DeFi aí para 2021, que já está aqui engatilhado, que eu pesquiso em fóruns lá fora. E esse daqui está muito badalado, como também os outros, mas eu achei de preferência trazer esse aqui primeiro, porque ele já custa menos de $1. Tá bom? Então ele tem um supply total aí de tokens. Então ele tem no supply total aqui 1 bilhão de tokens, né? E tem 155 mil em circulação. Ele movimenta pouco ainda nas 20, não é tão pouco, mas movimenta aí 1,9 BTC, né? Já é alguma coisa para um token desse aqui. E tem muitos investidores aí, muitas empresas seguindo esse token. Ele 78 Ethereum, tem um market cap aqui total de 67 milhões de dólares, 2,89 BTC, 115 Ethereum. Beleza. Eu clicando aqui nesse website, esse primeiro site aqui, ó, tá dando um erro. Pode ser que eles estão atualizando esse site. Tem um segundo site aqui que dá poucas informações, mas eu vou te levar no Twitter lá também para a gente poder estar falando dele aí. Aqui fala da Pool, né? Klein. Fala algumas coisas aqui. Aqui para comprar, né? Se a pessoa quiser fazer uma simulação de compra aqui desse token. Mas eu vou lhe falar as exchanges que você pode comprar ele. Então, aqui nesse site que não tem muitas informações, mas você fica de olho aqui. Quando liberar, pode ser que eles estão atualizando o certificado, tá? Ele foi listado aqui dia 14 de agosto de 2020. Então, foi em agosto que ele foi listado. E aí ele só veio caindo, né? Só veio caindo, mas eu acredito nesse token para 2021. Ah, vamos ficar de olho nele, não é para você sair comprando logo. Só se você quiser, você acreditou, também fez sua pesquisa, beleza. Esse canal aqui é de informações, tá bom? Aprendizado, se você quiser aprender análise gráfica, nós temos um curso gratuito aí, que está na página principal do canal. Você é só ir lá na página principal que você vai ver dois vídeos, um vídeo fixado lá. Clicou no vídeo, vai abrir toda a playlist para você estudar o curso. Então, vamos ver as exchanges aqui que ele está listada. Ó, a primeira é a Binance, onde tem o maior volume, é a Binance. Ah, então, você pode comprar ele na Binance, que é a que eu indico, né? Que a gente já trabalha aqui, é a que a gente mais trabalha. No Par,
o USDT. Tem na Huobi Global também, em dólar, e o USD. Também tem outras aí. Então, veja da sua preferência, eu indico aqui que é a que eu mais uso, que é a Binance. É, a gente vindo aqui, pessoal, no Twitter deles, ó, eu já estou seguindo eles aqui. Sempre, todos os tokens que eu estou de olho, eu fico ligado. Ele tem 49,5 mil seguidores, ó. E é seguido, ó, por muitas outras empresas, ó, tá vendo? Bitrue, que é um exchange, e mais 7, tem muito aqui. Então, você pode ficar de olho aqui. Tá? Eu vou trazer, fica ligado ao nosso canal, que eu vou trazer, eu pesquiso lá fora, na fonte, que eles vêm de lá da fonte. Então, eu pesquiso lá. Então, tem muitas informações desse token aqui que você pode ficar aí fazendo mais a sua pesquisa. E o bom é que ele custa menos de um dólar, né? Então, a gente tem que ficar atento a esses tokens DeFi, que pode se valorizar muito futuramente. Então, nos fóruns lá fora, pessoal, está muito badalado, muita gente comentando nos fóruns lá fora, muitos canais também internacional, os americanos. Então, eu fico ligado nisso aí. Vamos ver aqui quem é que está mais seguindo eles. Ó. Tá vendo? Ó, a UMF Finance, que a gente já falou no nosso canal também, foi o último vídeo que eu deixei aí para vocês, que eu postei no canal, Bitrue, que é um exchange. Ó, Travale.com, a gente também falou, Travala.com, também já falou, tá aí no nosso canal. Se você não viu esse vídeo aqui da Travala também, ó, é muito top, onde você, é um projeto, ela tem um site descentralizado, onde você pode comprar passagem de aviões, fazer turnês e pagar tudo em criptomoeda, também estadia de hotel, chalés e entre outros. A Solano também, ó. Até, ó, Jutsan, que é o criador da Tron, que é a TRX, tudo seguindo ele, a Zilliqa, ó. CoinGecko, tá vendo? Eduardo Lavidale, não conheço, cofundador da Staking Off. Então, muita gente, ó. Ian Balina, que é um dos maiores investidores aí, ó. Tá, eu sigo ele também, esse cara aqui também é um fera, eu sigo esse cara. Ele também tem muitos projetos bons que eles indicam. Então, eu fico ligado, pessoal, na fonte, tá? Quando vem chegar aqui no Brasil, mas já tá acontecendo lá fora. Então, eu pesquiso lá fora, para mim poder trazer no canal só os projetos top aí pra gente. Tá bom? Vamos voltar no CoinMarketCap aqui. Ele tá no ranking aí, ó, 124, ó, no CoinMarketCap. Então, tá numa posição boa. Um token que tá chegando agora. Então, é maravilha, né? Tem muitas exchanges, ó. Até na Uniswap também. Eu tenho um vídeo aí da Uniswap. Então, vamos ficar atento aí a esse token, que a gente pode ter muito sucesso com ele. Então, eu vou postar esse vídeo hoje, durante o dia aí. Se vocês consumiu o conteúdo, vamos botar uma meta aí, pessoal, de cada vídeo da gente aí, no mínimo, bater 1.000 visualizações. Se ele bater a metade aí, eu posto um vídeo agora, um exemplo, ele bate 500 visualizações, eu já mando outro conteúdo, tá? Conteúdo aqui é o que não falta. O que falta é pessoas para consumir. Então, consome esses conteúdos aí, pessoal. Deixa o like, compartilha, que é para a gente poder ter voz e vez aqui no YouTube, tá? E você não precisa comprar sinais de criptomoeda nenhuma. Aqui a gente já vai fazer isso no canal secundário, onde a gente vai dar a dica de sinais todos os dias, 20 horas. Então, vamos chegar a 1.000 inscritos logo lá nesse outro canal, que é para a gente mandar ver aí, entrar 2021 aí com o pé direito e já mandando ver aí no mercado de criptomoedas. Aprendizado aqui tem, graças a Deus. Vou criar um curso aí para vocês de como operar na queda do mercado. Então, fique atento ao nosso canal. Mostre que vocês estão comigo aí. Mete o dedo no like aí, compartilha, consome esse conteúdo, que é para eu meter mais conteúdo um em cima do outro aí para vocês, tá bom? Então é isso, pessoal. Boas festas para vocês aí mais uma vez, tá bom? Tamo junto aí. Vamos para cima, porque esse mercado é maravilhoso e se a gente ficar antenado aí, a gente tem sucesso nesse mercado. Um grande abraço e até mais.